Tô aqui pra trazer mais um vídeo. E o vídeo de hoje eu estou aqui pra trazer mais um episódio da série de Survival Points aqui pro nosso canal. E gente, já quero pedir pra você que tá assistindo embaixo agora, clicar muito mesmo no botão de gostei, se inscrever no canal, ativar o sininho pra não perder nenhum episódio dessa série. E pra quem não conhece, minigame funciona da seguinte maneira: estou no mundo aqui com meus amigos, aonde a gente fica tirando PVP, e as três pessoas que ficarem em primeiro ganham itens poderosos. No caso, no último vídeo, mano, foi 64 bottle de XP, velho, que o Paulinho pegou porque ele ficou no ranking. Eu tive que perder um ponto, rapaziada, porque eu não sabia, mas depois que deu os 15 minutos ali, tá ligado? Acabou o tempo, então meio que eu tive que tirar um ponto meu. Então só o Paulinho ganhou os 64 bottle de XP. Não faz mal, não faz mal. Paulinho, pelo menos um, né, Gustavo? Pelo menos um já ganhou. Aonde está os 64 bottle de XP? Então, rapaz, você não tá andando com ele aí não, né? Oi? Você não tá andando com ele não, né? Ah, eu acabei de perder, joguei fora. Quê? Tá louco, Paulinho? Tá maluco? Nem brinca, não, nem brinca. Nossa, com seguinte, isso, Paulinho, porque hoje a gente vai usar esse 64 XP pra fazer uma armadura boladona aqui, mano. A gente já tá com a armadura poderosa aí dentro, aqui. Só dá uma então, olhada. Deixa eu pegar. Opa, papai ganhou XP mais aqui? Mais XP? Também? Boa, boa. Vou tentar encantar duas armas. Na verdade, mano, deixa eu dar uma limpa aqui nas minhas coisas primeiro. Você nem pra falou depois... Qual é o prêmio, né? Ah, o prêmio de hoje é 5 capiroto. Agora que eu lembrei. Tem que ganhar, Gustavo, tem que se manter. Capiroto, a gente tem que se manter, então 5 capiroto vai ser importante. Deixa eu só dar uma limpa aqui no meu inventário, Paulinho, porque senão vai dar difícil. Mas ó, fica ligado aí, Paulinho, pra ver se os caras não tá chegando, porque eu vou encantar aqui. Mandar a real que eu consigo fazer coisa também, hein, Gustavo. Tudo com Protection 2. Calma, Paulinho, você tem que ficar vigiando. Fica vigiando. Não, eu vigio, claro, calma. Calma aqui, ó. Vou usar a Angel aqui agora, rapaziada, pra gente já fazer um Protection 2. Boto mais 4. Então, 4 com 4 vai dar 8. Então, beleza. Acho que aqui já vai dar pra gente fazer isso. Aqui. E... boa! Mano, temos um full P2, Paulinho. Um P2 já? Um P2 já, mano. Fecha. Um P2, mano. Já tá bom pra final, um P2. Já vai dar um trabalho e tanto, um P2 pra final. E vamos tentar fazer mais um P2 aqui, Paulinho, agora. Vou tentar guardar o máximo de diamante possível. Beleza, beleza. Fazer. Diamante você pode guardar em qualquer lugar aí. Diamante você pode guardar em qualquer lugar. E você já fez o baú do End aí? Já guardou em algum lugar? Ah, eu já guardei, pode ficar tranquilo. Demorou então, Paulinho. Já guardou, tá suave. Falar, você tinha que guardar esses itens aí, né? Qual item? Ah, os itens que tá aí no baú, pô. Que itens? Os itens que tá guardado aí, Gustavo. Boa. Isso aqui guardar é do chest, entendeu? Beleza. Calma, vou gastar o XP tudo aqui, Paulinho. Tá boa aí? Você sabe que eu vou tentar fazer. Calma. Vai fazendo aí o que você tá fazendo, que eu tô concentrado em fazer a armadura aqui agora, né? Porque eu preciso ter um P2 pra mim e um P2 pra você na final, mano. Ah, velho. Meu Deus. Protection 1? Tem alguém vindo? Não. É você, né? Que susto, tô, velho. Parei de encantar aqui na hora. Ó, tem vindo. Guarda. Nossa, eu tô com muito XP, velho. Edu, calma. Edu, poção de força. Eu vou vazar. Que eu corre. Calma, tô vazando. Ele vai vir em mim. Se eu perder os 10 XP, deu ruim, rapaziada. Se eu perder os 10 XP... 12, eu tô com 12. Deu muito, muito ruim, velho. Eu tô aqui na rana. Calma. Cadê ele? Tá onde? Sei lá, eu corri. Só que ele já viu. Ele tá te seguindo? Aham. Demorou. Ah, Protection 1. Nossa, ele tá caçando eu aqui. Beleza. Calma, deixa eu... Vou dar de cara com o Cole, vou tentar puxar a luta pro Cole. Demorou, faz isso, que eu vou tentando pegar aqui. Ah, velho, meu Deus do céu, mano, que encantamento ruim, velho. Tá dando tudo errado nos encantamentos aqui, Paulinho. Não é possível, que ele vai me ignorar e vai... Ah, tá. Boa. Ah, meu Deus, eu juro. Mano, eu gastei todo o XP. Protection. Boa. Cuidado, tá, Gustavo? Ele voltou, viu? Ele viu o Cole e voltou. Ele tá indo atrás de você mesmo. Não sei, ele tá, voltou, tá, velho. Tá, tá atrás de mim, né? Tá atrás de você aí. Calma. Tudo bem. Cadê você? Pra onde você foi? Corri, filho. Eu tô aqui onde eu estou, tá? Nossa, o cara tá milhão atrás de você aí, Paulinho. Que nossa. Ah, o Edu tava atrás do Cole.
Falei, pô. Nossa, meu irmão. Eu tô com uns paredes. Deve estar com poção de força, velho. Então eu não consigo nem tirar o PVP, mano. Calma. Não, então. Poção de força, pô. Nem. Você tá com stun? Você tá com stun? Tenta matar o stun. Não, não, mas o stun tá sem armadura. Não vou matar, não. Ah, não. Então demorou. Nossa, achei mais Ender Chest. Boa. Calma. Vou espalhar ó, alguns o aqui. O Edu viu? Tá vazando com a Hanna ali. Tudo bem. Paulinho, onde você tá? Eu tô. Olha pra trás. Vem comigo. Vamos descer lá embaixo pra gente caçar o Doni. Ou na verdade. É, vamos descer lá embaixo caçar o Doni. Vamos comigo. Pera, deixa eu guardar as paradas aqui que eu acabei de pegar então. Guarda o Ender Chest aí. Ai. Guardei o Ender Chest aqui atrás, ó. Demorou. Eu já vou descendo então. Eu não tomo dano de queda, né? Que eu tô com Hanna. É. Então tô fofo. Tudo bem. Acho que o Doni tá aqui. Nossa, aqui tá cheio de obsidian, mano. Que a gente pode fazer a parada e ir pro Nether. Nossa, e aí, será que os caras foram pro Nether? Não, mano, não abriu conquista ainda, ninguém foi, então. Então, mas às vezes não aparece a conquista, né? Sempre aparece. Não? Quantas vezes lógico. Já pra mim já não apareceu? Mano, o Doni não tá aqui, velho, então o Doni tá caçando kill. Não. Ele não tá aqui, velho, então ele tá caçando kill. Meu Deus, mano, eu vou tá caçar... Tá aqui, pô! Aonde? Volta. Tô voltando. Vem pro tapete, que não vai pegar o cara. Pro tapete, mano, eu tô aqui embaixo! Tá, eu tô vendo o Edu. Nossa, tô vendo aqui, ó, o Doni e o Chris Ball aqui, ó. Exatamente. Estão aqui. Mano, dá pra gente tentar tretar com eles, velho. Eu só preciso... Eles tão encantados? Sei lá, mano. Eles tão jogando Enderpeel em mim. Ah, eles têm portal aqui. Boa, a gente pode usar. Vai vir. Vou pegar o Chris, velho. Alguém caiu ali embaixo, um caiu ali embaixo. Foi o Chris? Vem, Paulinho. Cadê você? Joga Enderpeel, tô aqui atrás do Doni. Eu não tenho Enderpeel. Vou ter que ir na moralzinha. Nossa, tá com poção de força. Nem vai, tá com poção de força. Tomou a poção, corre. Vai. Calma, vou correr. Tá muito atrás. Ele tá atrás de mim, ele tá com poção de força, velho. Você conseguir vir? Tô atrás. Só que eu acho que o Doni vai querer me pegar. Tá? Calma. Mano, tenta correr muito, tá? Porque... Não! O Doni chegou, vou ter que correr. Vai, tô correndo também. Mano, deu muito... Os caras já tá cheio de poção de força, mano. Os caras foi pro Nether, pô. Caraca, Gustavo, eu achei que a gente tava bem, velho. Os caras foram pro Nether. Era. Morri. Não, Paulinho, pula na lava. Faz qualquer coisa, mas não dá o ponto pro Chris Brown, não, mano. Ele vai querer tipo... subir. Ai, vou morrer. Vou me tacar na lava. Você taca na lava. Vai. Não sei se vai contar aqui, será? Nossa, o Edu tá aqui. Ai, filha da mãe, jogou Enderpeel, Gustavo. Boa. Mano, tô correndo o máximo que dá aqui, velho. Para não dar kill. Não, o Doni, beleza. Só não pode dar pro Crisão, porque você tem que manter ali, tá ligado? Não, é, eu tô ligado. Você tem que... Meu nossa, Deus. Oxi! Também. Passou pelo Doni aqui, não fez nada. Os caras tá de timinho, velho. Olha. Mano, os caras tá de timinho, Paulinho. Ah! Creeper! Mano, eu tô quase morrendo. Eu tô, tipo, com muita fome e não tenho nada pra comer, velho. Deixei de noite aqui. Mano, o ataque deu ruim, velho. Eu tô tentando... Os caras, ataque deu ruim, óbvio. Os caras tá tudo zicão, cara. Os caras tá tudo com poção já do capiroto, Paulinho. Mano, você consegue lembrar? Paulinho, fala o seguinte. Desce lá embaixo, entra pro Nether e vai caçar o bagulho pra fazer poção. Não dá. Nossa, mas será a noite que eu vou sair, hein? Mano, onde você sair, tipo, não tem... Ah, nada, eu sei onde você nada, sai. Nada, eu sei onde nada, você nada. Sai. Sai lá na cama. Onde que é o portal deles? Mano, tá perto... Dentro dos cogumelos lá. Tá, eu acho que vou morrer, velho. Meu Deus, velho. Deu muito ruim, velho. Deu muito ruim o ataque, mano. Calma, boa. E não dá nem pra eu, tipo, usar mais capiroto, velho. Mas usar mais parado, porque senão, velho... Pode dar ruim, mano. Peguei umas armadurinhas deles aqui, fi. Demorou. Uau. Eu tinha que pegar mais alguma kill pra me subir. Oh! O Edu matou o Crisão. Boa. A gente pode ir lá agora. Sim. Se o Edu tiver tretando, deixa eu ver. Eles estão tretando. Dá pra gente ir lá. Tá, não, eu vou pro Nether aqui. Vai pro Nether. O Stanzinho tá aqui. Eu nem vou nele porque tá sem armadura. Cara, pior que o Edu também tá com... Ai, boa, matou o Tiff. Ô, louco, veio o quê? Nossa, se o couvinho, eu vou ter que ir pra cima do couro aqui, velho. Ah, tá explicado, né, porque os caras tá com poção, pô. É verdade. O cara tem coisa. Vai! Nossa, o ruim é que eles devem ter pegado tudo já, ô, Gustavo. Matei o couro! Boa, matei o couro! Tava cheio de coisa, matei o couro.
Boa, consegui subir no rank ali, consegui subir no rank. É, me passaram no rank. Ah, tá. Não, o Edu te passou, É, suave. Eu consegui aqui, tem mais isso. Mas isso. E consegui matar o Cole. Suave. O Cole pelo menos só tinha poção de força naquela hora. O resto foi tipo tudo... Morri, já era. Nossa, faz mal, não faz mal. Onde tem outro baú do coisa que você colocou, outro baú do fim? Lá no outro lado. Ô, você tava morrendo no Nether, cara. Como? Na lava. Como, Paulinho? Como? Eu buguei. Meu Deus do céu, não sei nem o que o Paulinho tá aprontando. Nossa, eu tô com 3 kills. Mano, você tem que ir com armadura, Paulinho. Não dá pra você ir assim não, velho. Não, relaxa. Aqui, ó. Pega aqui, ó. Então, eu tava com armadura na real, que eu morri, né? Pega isso aí. Toma um pouco de comida aqui. Toma um pouco de comida. E o Bedu tá com raiva matando o dono ali mesmo, 1 milhão, velho. Ai, velho, eu só quero... O ruim é que se eu descer aqui, eu vou dar kill pro Donio. Eu vou junto, calma. Calma que eu vou junto. E a gente tenta pegar eles. Beleza? Uhum. Está full armadura ou não? Na real que pode ficar aí. Tem quem tá aí? Não. Tá o Donio em quem? Tá o Donio e o Edu estão tretando. Estão tretando? Eu vou ir, mano. Eu vou ir entrar num duelo também. Mas o cara é burro. Eu acho que não sei se é o Edu ou se é o Tiff. Nossa, parece ser o Tiff tentando subir no rank, velho. Passar no rank, velho. Tá, você vai lá pegar aquilo lá no Cole, sei lá, mano. Não, o Cole tá coisado, mano. Não, não dá, tá ligado? É mancada. Ele tá sem coisa? É, o Edu tá correndo aqui atrás de alguém, 1 milhão. Aí vem atrás de mim, certeza. Ou não, passou direto. Passou direto por mim. Você conseguiu ir lá? Você conseguiu ir lá? Pegar a parada? Entrou? Então, tô tentando aqui. Só que é que tá, velho. Eu acho que eu vou ter que achar outro lugar, mano. Outra fortaleza. Não é. Você vai ter que achar outra fortaleza. Ô, Donatello, tá lá caçando kill do Cole, safado. Mas não faz sentido isso não. Ah, velho, errei Enderpeel. Como assim, velho? Como assim? Agora ferrou. Eu errei Enderpeel, o Edu tá vindo aqui pra cima de mim. Tá ele e o Tiff aqui, ó. Como que eu vou matar os dois? Aí pediu o timinho, então. Pediu o timinho pra mim aqui. Deixa ele passar de boa, porque eu não tenho como batalhar com os dois, então. A melhor coisa... E olha o Donnie fazendo pilantragem lá. Você tá no coisa aí? Eu tô aqui, mas... Sei lá. Demorou. Vou encontrar alguma coisa. Tenta encontrar, velho. Preciso de você no Nether aí, tentando encontrar. Um monte de coisa. Ah, mas se eu morrer pra lava, eu vou ficar bolado de novo, hein? Morri. Ah. Mas como que você tá morrendo pra lava, Paulinho? Mano, eu relo, dou uma reladinha na lava. Mas por que você vai relar na lava? É sem querer, mano, sem querer. Meu Deus do céu, velho. O Paulinho não tá dando pra deixar ele lá, não, mano. Mano, tá osso mesmo, velho. Calma, mano, os caras não tá aqui, não. Olha, velho, cadê os caras, mano? Calma. Beleza. Vamos tentar quebrar aqui, que eu vou tentar subir. Vai, quebra. Mano, eu não sei pra onde o Crisão foi. Ô, Donatello fazendo spawn kill com Cole, velho. Mano, eu vou lá. Não, vai lá, mano. Mano, o cara safado, eu falo. O Doni é o cara mais safado que tem aqui no servidor, velho. Se perguntar pra ele, ele vai falar que não tá fazendo spawn kill, não. Mas as... Olha lá. Que feio. Olha o cara, mano, usando de spawn kill pra subir no rank, velho. Pra, tipo, ficar lá e ganhar itens, velho. Tá vendo? Que feio que é isso? É feio demais. Mas, ó, eu vou tentar chegar atrás do dono. O Crisão sumiu, não sei onde ele se encontra. Mano, se esse guest quebrar o meu portal, eu vou ficar bolado. Eu preciso de você, Paulo. A gente precisa de poção, velho. Sim, não, eu sei disso. A gente precisa urgente de poção. Certeza que o dono deve estar com o capiroto andando por aí, velho. Pra tá fazendo, matando lá. Ele parou de fazer spawn kill com o Cole agora. Será por quê, né? Porque foi denunciado? Pô, na moral, spawn kill tinha que tirar. Ô, louco, vai matar o Tiff agora, ó. Ah, eu acho que eu já entendi o que o dono quer fazer. O quê? Não, ele quer pegar o macho de ponto pra depois ficar suave. Pra depois ficar suave, é. Sim. E o Crisão sumiu, mano. Deve estar atrás de fazer coisas. Certeza que ele tá no Nether aí também. Eu vou ver se eu encontro o dono e vou tentar tirar o PVP com ele, mano. O cara tá fazendo spawn kill, velho. É muito zoado isso. Mas provavelmente ele matou e correu o Tiff, porque o Edu tá lá. Não sei, hein. Vamos subir aqui, rapaziada, vamos subir aqui. Preciso encontrar ele. Cadê ele? Ai, faz a boa, não. Mano, pior que você não se conhece, você tem outra... Mano, você tem que conseguir, né? Pegar aí, mano. Senão a gente vai ter que a milhão caçar as paradas. Boa, cadê ele? Cadê o dono? Tá aqui? Não tá mais aqui. Tô
contigo, cadê o Doni? Mano, o cara vazou daqui, velho. O cara tá fazendo spawn kill e vazando. Tudo bem, mano, não tô encontrando ninguém pra tirar o PVP. O Cole, não quero porque o Cole tá sem item, mano. É mancada ficar indo lá. Toda hora, tá ligado? É, então. Mas, ó, provavelmente o Donão voltou pra base dele. Vou caçar ele. Vamos ver. Tá lá mesmo. Tá. Nossa, lá mesmo? Tá, mas pior que eu não tenho enderpeel mais, mano. Tá, eu tô procurando aqui ainda, viu, que tá? Ah, o Crisão vai subir lá pra ele, mano. Eu ia pegar aqui o do Crisão aqui, ó. O cara bebeu poção de força, velho. O cara bebeu poção de força pra matar. Mano, os caras tá, tipo, spamando poção de força, Paulinho. Filhão, ele veio aqui, rapelou é tudo. Você não tem nada, velho. Nada, mano. Aonde? Aí? É, mano. Tipo, rapelaram tudo. Meu Deus do céu, velho. Tudo bem, não faz mal. Pelo menos você tá aí, Paulinho, você conseguiu a parada. E tá suave. Se o cara fizer spawn kill, não faz mal, mano. Vamos em busca, o Paulinho vai conseguir 5 capiroto, então... Já tá suave demais, meu deixar está vazio. Mas rapaziada, continue votando e torcendo por mim aí, mano. Nós tá tendo problema, nós não tem poção de força. E por isso tá difícil. Beijando você, até o próximo vídeo. Tchau, tchau e fui!